E aí, meu camarada, minha camarada, como é que você tá? Quem tá falando aqui é TH pra mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Isso mesmo, a gente vai pegar e vai mandar um salve aqui logo, ó, na nossa lista dos salves aqui, porque é isso, todo dia tem vídeo aqui e as pessoas colam pra quê? Só pra ver a rima. Por isso que o primeiro salve de hoje aqui é pro Rafael Lima, ô louco, tamo aqui junto todo dia com você. Depois dele, o salve vai direto pro Felipe de MG. Ah, não, a gente tá falando aqui, ó, de um salve que mostra o quanto que todo dia a gente ganha. O salve não é nem pra uma pessoa só, estão falando pra mandar um salve pra Espanha. Eita, tem gente de outro país vendo a parada, então obrigado na jornada, porque isso aqui é mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis, quebrado. E depois de buzinar, ele é um filho de boi com um carro do pai, atropela um pedestre que dá bala em uma calçada. Por isso que você foi vitimista. Eu sou o Thor porque eu levanto um martelo. Você é o Thor porque é filho do Ike Batista. Então tudo bem, infeliz. Você levanta o martelo, seu verso não é belo. Não sou prego e sem o juiz. Você pode ter certeza, mano, que eu te mato e deixo o corpo na varanda. Cê é o top, pode fazer melhor. Tem que respeitar o príncipe de Wakanda. T'Challa se cala, não vai para a bala. Por isso que agora você se fudeu. Você é T'Challa, meu nome é Killmonger. Eu só vim buscar aquilo que era meu. Fazendo aquela rima tão louca de dentro de um cometa que contagia até seus próprios manos. Se você é o T'Challa Rei de Wakanda, por que que é pra mim a rima que eles estão vibrando? Você entende, mano, que ninguém te acolheu aqui no Coliseu. O ouro dessa roda vale mais do que o do museu. Então melhor você não vir pra mim, porque você tá de truque e esse é seu fim. Eu te atropelo como um mamute, mas sou valioso como um marfim. Eu sou um mar sem fim, por isso que eu sou como um peixe. Esse é o desleixo, e agora da luz dessa vitória você vai ver um peixe. Já que nós estamos no mar, não é de ego. Você entendeu? Por isso você se alegra. Eu sou um peixe chamado Sun Tzu e hoje eu te ensino a arte das guerras. Então essa rima me deixa. Você falou que é o Sun Tzu, tem a arte da guerra. Se o papo é embarcação, se perdeu seu cuzão, porque essa batalha é na terra. Sobre embarcação, eu falo que me lembra de uma coisa que me deixa triste, que é com os meus irmãos. Por isso, meu mano, nós estamos em terra e eu sou verdadeiro. Hoje em dia, na terra, bem firme, em nome de dos todos que estavam na Vila Negreira. Tá vindo a Vila Negreira, aquele mesmo que morreram sem enxergar a luz. Aquele mesmo que era o povo brasileiro, que antes de ser Brasil era a ilha de Veracruz. Se libertando com a correria, pregando a liberdade e a igualdade, sem ter que assinar uma carta de euforia. Aprende, meu mano, você é um aprendiz. Você é um infeliz. Dos cacos cocô tava meu curso, cada vidro foi neles que eu me refiz. Cê tá certo, pai, eu tô ligado que é assim. Todo favelado é focado em sobreviver. Eu faço todos favelado, consigo entender o que eu tô falando, mas faço os boy também entender. Você tá ligado, cê tá certo, cê cortou o braço. Eu respeito e eu não julgo você. Eu ruí as algemas e fiz até os cara que não viu a gema tem que dar o próprio braço a torcer. Você se rende, eu não falo a mesma língua do boy, porque ele se destrói e só essa gringo aprende. Você fez eles dar o braço a torcer, eles foram obrigados a lutar, porque quando eles acharam que eu ia morrer, eu mostrei que o favelado aprendeu o Krav Maga. Aí. E mais de 3, 2, 1. Essa é a nossa diferença, tá ligado? Que eu vou te bater no meu ponto de crença, não é viagem. Você é Krav Maga, eu sou luta de rua. Você é perfeitinho enquanto o Prado é gangueiragem. Cê tá entendendo? É desse jeito, é dessa forma que cê vai ficar. E agora não vai ter tabela. Pode vir com o seu Krav Maga. Pega um livrinho pra você consultar enquanto eu quebro a tua perna. Mas o freestyle, mano, é isso que convém. Vocês acham que vai ganhar nem? Eu tô na porta de saída pra te espancar também. Aê, parceiro! Esse Zog quer o Pri! Aê, parceiro! Esse Zog quer o Pri! Já aproveitou que perdeu e não entra mais aqui! Agora você sabe que eu não tenho zelo. Você perdeu pro canto, você perdeu pro não. Você sabe, essa dupla é o seu pesadelo. Agora você falou que ele é o maior campeão. Eu vou te explicar.
lugar. Maior da aldeia e do Coliseu. Faz um favor, se põe no seu lugar. Aqui é um comédia pro filme de ação. Por isso que você sempre perde pro prado e fica na frustração. Você vai tirar moleque do palco? Vou ficar aqui fora, já era. Pode ficar com o ringue pra você. Quem é galera, sempre é galera. Tá suave, pode ir lá. Temos acréscimo. O que o Curi rima aqui, bastidor rima um décimo. Tá na final? Pode crer, essa é a resposta. Mas cê não chega tão longe sem o crowd que cê nas costas. Quer falar da pessoa que eu colo, esse é o nível. Que Zé Polvinho, puta que pariu. Fico o dia inteiro no Insta. Deixa eu ver aqui quem o boss que seguiu. Da hora, da hora. Esse cara é bacana. Achar que faz rap, minha energia emana de quem se dama. Falei, Krauk, isso foi sério? Krauk de HB20 levando o boss pro cemitério. Seu nome, falou tanto do Krauk, é fato, gozou tanto com o pau do cara, que hoje o cara até acordou fraco. Da hora, então não vou falar mais do Krauk, sou MC, meu nome eu vou falar, eu sou o guri, por isso que agora eu te miro e eu não erro, Krauk, pode deixar quieto, esse aqui eu mato e eu mesmo enterro. Seu nome não tá valendo mais porra nenhuma. Aê, essa aqui é a levada. Vai embora os dois pra mamãe se não aguenta levar porrada. Pera, você não é nobre. Essa sua rima não foi rica, ela foi pobre. Cante não vale nada, tá de deboche. Cê não vale mais nada desde que chupou o pau do Orochi. Rimas em 3, 2, 1. É o Mikezinho da decorada. Ah, é o que dá brecha na batalha. Era pra eu ser reconhecido pelo meu trampo na rua. Invejoso não vê mérito, invejoso só vê falha. Invejoso só vê falha, mas é a única coisa que você faz na batalha. Amigo, cê não tá pronto pra fajar de casa. Ô Bob, pega seu filho e leva pra casa. Você é comum, a minha história vai ficar na mente de cada um. Porque eu tenho paciência, eu vim salvar almas. Ganha 20 mil é consequência. É só consequência, mas você não rima com essa transparência. Você tem paciência, aqui eu já te chuto. Você tem paciência, já eu sou pavio curto. Pode crer, você é pavio curto. Por isso que aqui você não passa de um cabaço. Mas não se esqueça, quem joga bomba que tem pavio curto, ela estoura antes da hora e arranca teu próprio braço. Uou, rima fraca na levada. Esse cara aqui veio com rima de piada. A sua cara vai sair quebrada. A diferença de um homem bomba com MC Bumbum Granada. Hoje é dia da vingança, eu vim buscar o prêmio de MVP que era meu. Você quer um prêmio de MVP, aquele que você não buscou? Se um dia o meu coração parar, o rap é meu desfibrilador. Então agora respeita o moço, patente alto, bigode grosso. Você quer um prêmio de MVP, vai ter que arrancar essa porra do meu pescoço. Como que eu não sei?
MVP, o único na noite que não perdeu um round. Eu acho engraçado, o JP do início ao fim fala que deu um pau no parceiro, mas hoje tá tomando um pau pra mim. Então agora, você tá ligado que pra você tá faltando respeito. Eu também não perdi nenhum round na noite, então nós dois é o mesmo feito. Corta, eu não falei sobre a rivalidade, você entendeu errado, amigo. Eu falei sobre sua validade, porque você é fácil de ser vencido. Mas eu penso ao contrário, aliado. Isso aqui é uma batalha, entramos no supermercado, onde a gente sempre é seguido por aquele segurança arrombado. Nosso flow não é mercadoria, eu tô estragado e tu avariado. Do coração. O beat te conhecia e por esse motivo ele se declarou. Acompanhou tanto a batida do seu coração que por um segundo parou. Tô entendendo, né, fi? Sabe o que eu faço aqui? Eu sou o Chaves lá no hospital, porque você perder é só pi, pi, pi. O LA já saiu, eu tô com a minha tropa. Pelo visto, o Jaden Smith saiu lá da Europa. Mas para, agora eu faço a rima, sou sagaz. O Will é no futuro, pede ajuda ao seu pai. Aê, o cara não é o Jaden Smith, mas o golpe que cê toma é pior que o Karate Kid. Cê entendeu? Desse jeito, truta, e você vai perder. Nunca diga nunca. Não é tira e bota casaco, eu sou eficiente. Tira e bota rima boa pra dentro da sua mente. Ei, essa que é levada até amanhã. Eu li tudo com o Jack, meu talento é o de Chan. Tira e bota o casaco, eu sou MC. Cê tá ligado que eu faço isso daqui. É, não é o Jack Chan, eu rimo com virtude. Eu sou o Jack Chan, te ensino a ter atitude. Ah não, mas tudo bem, agora ele é moleque. Ele se orgulha de falar que ele é Jack. Eu faço a rima e causa minha ira. Traidor de Guarulhos, eu tiro o casaco cê vira. Não vira a casaca, não é o Jack Chan, nós não é psicopata. Cê é igual Jack Chan, cê tá sem dublê. Porque quando eu te matar, é certeza que foi você. Cê se perdeu. Minha que cê pega, só corre matinê. Para, rima então agora, vai que vê. Minha rima então agora nesse caminho. Porque fala agora do gordinho, que tiro foi esse? Hoje tomou o moro do Jojo Todinho. Cê falou de Nescau, só que sua rima que nem um invejo. Ele tá mais pra Todd, porque hoje a vaca vai pro brejo. Cê entendeu qual que é? Truta, desse jeito agora, truta, eu já falo pra tu. Você perdeu, cê rima mal. Tá, o lixo tira do palco, cê só fala besteira. Acabei de contratar uma nova faxineira. Chama de ressaca, eu trago abono. Mas os campeões voltaram, é corrente de retorno. Tá entendendo, massa? Eu mando, pode passar igual da mágoa. Perdeu, fica pau, água. Yeah, mas cê fala outro idioma. Por isso da vitória vocês não sentem o aroma. Te falo que aqui cê não se toca. Ninguém entende, grita mesmo assim. Cê tá se achando, se toca. Realmente eu sou faxineira aqui nesse conceito. E com a faxineira eu sempre vou, meu teu respeito. Até porque faxineira também cursa direito. Faxineira sustenta a minha casa do mesmo jeito. Beleza, vai gritar tanto. Parece triste, é por isso que eu sigo fazendo. E a ideia aqui é muito louca. Desse lado tá o hip hop, desse lado tá o hip hopa. Uou, uou, yeah, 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 yeah. Ying Yang é como o Big Pong, é o lado bem e o lado mal. Jota e basquete é tipo King Kong, é o lado foda e o surreal. Tá entendendo? Não é normal. Na humildade, cê é caô, cê é moscou. Mas ela lança perfume, você é feito de isopor. Sabe por que isso é ponta de lança? Sabe que agora a rima eu sinto sede? Tô matando esse cara na aldeia, cê é ponta de lança, ele é o bico verde. Ei!
Vai vendo, meu mano, que eu te mato. Cê tá atrás de fama. Falou ping pong, aqui é o Yong, vulgo em Goiama. Ah, volta de lança, eu falo até amanhã. Igual Ricosta Pinhei, se ele rir, meu sou. Cê tá entendendo qual que é a vida desse jeito, truta? Eu não sou um mongo, só que truta, você não é igual o manicongo. Ele rima, até de manhã. Você vai sair pulando, sapo, perereque, rã. Tá suave. Ei, quebrada, muito boa noite. Se você é MC, beleza. Mas se você não é MC, imagina um MC que você não queria rimar contra. Com certeza dá pra imaginar, né? Só de você saber, de você olhar aí, você já tem uma noção. E, meu, hoje a gente separou esse conteúdo pra vocês. Os MCs que ninguém queria rimar contra. Eu tenho alguns MCs que eu respeito, que se eu tiver na batalha e ouvir o nome deles, eu já respeito mais, já piso fogo. Com certeza isso existe muito por aí. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Já deixou o like aqui? Muito obrigado, se sim. Se não, ainda dá tempo, por favor, pra ajudar nós na meta de 1 milhão. E se quiser receber um salve, deixa seu nome aqui no comentário, a gente manda um salve pra vocês, beleza? Tamo junto e é nóis, bora...